Foco. Vocês ouviram bem, não são chocolates. Vamos correr mesmo. Então já estou aqui pronta. Com as calças. E vou meter as sapatilhas. Já fiz uma trança. Vou meter as sapatilhas. E depois eu já vos venho mostrar do lado fora da casa. Até já. Bom, e vamos nós correr. Não estamos prontos. Vamos lá. Só vamos correr quanto tempo? 15 minutos? Só vamos correr 15 minutos. Assim vou emagrecer, vou ficar na espinha. Como é que te sentes? Hoje foi a primeira tentativa. O momento de correr não foi difícil. Mesmo assim eu tive uma tontura. E agora estou assim com a cabeça meia tonta. Então agora eu vou tomar um banho. Porque mesmo assim deu para suar. Vou tomar um banho. E depois eu conto-vos como é que foi esta experiência e qual vai ser o meu pequeno almoço, ok? Já tomei banhinho e agora vou pôr aqui um creme na cara para hidratar aqui esta coisa toda e dizer-vos que vocês todas podem fazer. Podem fazer em casa. E então, faça. Cucu.
ginástica. Vamos correr. Vais correr. Então vamos correr. Hoje, claro, é o segundo dia. Sinto dor nas pernas um bocadinho. E aqui nas costelas também. Então, vamos lá. Em direto e a cores. Então, vamos lá. Vamos correr com estilo. Bora. Até estala tudo. E começamos a correr, hoje vamos só andar. E não te rias hoje. Estamos tudo a rir. Devagar, pá. As minhas pernas são curtas. Está vento. Eu achei que eu tive mais energia durante o dia, mas depois de comer cai aquela moca da digestão, tal. Mas lutei para não dormir e não dormi. Então é isso. É muito difícil. Ai. Olha que eu com o dentão. Fizemos o mesmo percurso de ontem. Mas é muito difícil. Foi mais difícil do que ontem, mas talvez no futuro traga benefícios, né? Para a nossa saúde física e mental, sobretudo quem é maluquinho como eu. Hoje é quinta-feira, são 8h30 e lá vamos nós correr mais uma vez, passar aqui o portão.
hoje trouxe esta pedra no calcanhar. Ainda mais duro é. E ele não está contente. Queria levar a bicicleta, depois a trotinete. Depois nenhum dos dois funciona. Enfim, bora lá ser feliz, não é? Vou mostrar aqui a figueira. Olha que grande figueira. Vamos ver? Vamos ver se já tem aqui uns figuitos. Já tem, mas não estão maduros, não é? Olha, que grandes. Vamos ver? Claro que ainda não estão maduros, mas... Mas não te preocupes que a Elvira Lopes está de olho na figueira. Está aqui um quase pertinho. Este aqui... Vou estar de olho nele nos próximos dias. Mais um bocadinho até casa. O Carlos já chegou a casa. Abandonou-nos nesta jornada. Eu fiz mais de quantas paragens. Hoje é sexta-feira, dia 30 de abril. E lá vamos nós mais um dia. Hoje o ajudante não vai. O Kimi não vai, porque ontem foi difícil. Foi difícil porque a bicicleta não estava boa, a trotinete não funcionava, teve que fazer o mesmo caminho que nós a pé, e então hoje não vai. E ele esteve doente, com dor de barriga, acordou de noite, então vou só eu e o meu braço direito. Bom dia. Rapa! Fica tudo! É muito duro! É? Sim! Sentes alguma diferença depois que fazes de desporto? Pica! Mais energia? Não! Mais fraqueza! Sentes mais fraco! Eu quando chego a casa, tomo banho e fico morta. Tomo banho e deito um jato de água gelada na bucha das pernas. E aquela água gelada, vocês vão dizer assim, mas Elvira, estás-te a contradizer. É, eu nunca me lavo com água fria porque eu não suporto, mas a água gelada é por causa dos músculos, então tudo o que faz bem a gente tem que aguentar, não é? Então mais um bocadinho, mas é muito duro. Hoje foi ainda mais duro que nos outros dias, porque eu não consegui correr os 10 minutos. Meu homem já o perdi, agora lá para baixo. Eu não consegui correr 10 minutos seguidos. As pernas, os pés, tudo pesa.
quilos, toneladas. É muito, é muito duro. E o mais difícil ainda é a minha garganta. Coração apertado, peito apertado. Mas eu acho que depois que eu tomo banho e descanso um bocado, eu acho que eu tenho mais energia para durante o dia. Estou aqui a olhar para os meus figos. Vamos lá palpar o pulo aquele. Eu vou passando. E então, até os braços estão pesados. É horrível como sensação. É mesmo a força de vontade que arrasta o corpo, porque é muito duro. Muito. Então fica aí o meu testemunho, fica aí a minha experiência. Não quero dizer que o que eu estou a ressentir, vocês também vão ressentir, mas eu estou morta. Agora só quero chegar a casa e morrer. Cima daquele sofá. Morrer não, o senhor me perdoa. Deixe-me ficar cá mais um tempo, meu Deus. Pronto. Espero que tenham gostado. Fiquem todos com Deus. E para lá ser feliz.